Ok, desta vez tem que funcionar. Bem, bem, bem. Aham, entendi. Uma mecha de cabelo de um unicórnio. Pronto. Agora, a lágrima de uma sereia. Aqui vamos nós. Lágrimas e cabelos, peixes e unicórnios. Crescer não é ficar pior. Agora é hora de dar uma olhada e ver se funciona. Que comece a magia. Que cheiro é este? O que está vendo? Eu decidi ficar maior. A poção está... O feitiço já foi dito. Agora preciso fazer um teste. Com este saco? Você não quer que eu mergulhe lá dentro, quer? E se eu ficar azul? Vamos. O que está acontecendo? Não consigo ver. Você acha que funcionou, Su? Ah, eu acho que funcionou totalmente. Caramba! Não posso acreditar nos meus olhos. Eu consegui! Ah, é claro que consegui. Afinal, eu sou o maior feiticeiro. Agora eu também posso mergulhar. Espere um segundo. Acho que tem algo dentro daquela embalagem. Vamos dar uma olhada. Oi, pessoal. Confiram este pacote de Nananá Surprise Ultimate Surprise. É fantástico. Ah, é tão fofo e colorido. Quem poderia imaginar que a minha magia iria acabar tão bem? Rápido, pessoal. Deem um polegar pra cima e vamos começar a nossa sessão de abertura. Vamos dar uma olhada no pacote. Tem muitas roupas dentro. E a nossa linda Piper Prim agora está mais alta e articulável. Legal! Mas para dar uma olhada lá dentro, precisamos nos livrar de todo este papelão extra. Bibidi, Bobidi, inscreve-te! Uau, emocionante! Penso, como verdadeiro mágico, devo dizer que seu truque não foi ruim. Mas você poderia fazer melhor. Ok, Sammy, eu tentarei impressioná-lo mais tarde. Uau! Veja o que tem em cima desta bolsa de gatinho. Pra usar isto como chaveiro, eu deveria fazer uma chave gigantesca. Sammy, você não quer ver o que vai acontecer quando eu puxar este zíper? Aqui vamos nós. Uau! Vejam só isto, amigos. Esta é uma das minhas partes favoritas aqui. Um saco inflável. É isso aí! E um canudo. É isso mesmo. Vamos tirá-lo. E aí vem o saco. É bem grande neste conjunto. Vamos lá, Suzy. Insira o canudo e estoure o saco. Uhul! Preparar? Apontar? Vamos! Esse foi um kabum perfeito, Su! Ai, o que será que tem dentro deste saco? Tem um monte de outros saquinhos. Incrível! Su, é impossível continuar nossa sessão de abertura com toda essa bagunça. Deixa eu tratar disso. Hã? Não aconteceu nada? Talvez eu tenha usado o feitiço errado. Eu já volto. Ok, acho que desta vez vai funcionar, porque eu inventei um novo feitiço. Nariz e orelha, os confetes desaparecem. Viu? Eu te disse. Muito bem, Sammy. Agora podemos finalmente abrir todos esses saquinhos. Vamos começar com o maior. Muito bem, o que será que tem dentro dele? Uau, amigos, é um fecho gigante! E tem estas lindas orelhas de gato em sua parte superior. Você cabe nele, Sammy. Bem, ok, vamos seguir em frente com este saquinho. Tem algo pequeno dentro. Aqui vamos nós. E aqui temos nossa primeira peça de roupa. Vejam só isto, pessoal. É um lindo top rosa e cintilante. Parece muito chique. Ei, Su, você já abriu dois saquinhos. Eu quero abrir os próximos. Oh, desculpe. Vá em frente, Sammy. Um e dois. Tudo feito, Su. Ótimo! Ei, Sammy, sua magia está de volta. O que você quer dizer com está de volta? Foi algum lugar? Não foi isso que eu quis dizer. De qualquer forma, amigos, vejam só esse chapéu. Fica tão bonito com essas orelhas de gato. E eu gosto muito que seja tipo arco-íris. Porque assim, ele combina praticamente com tudo. Aham. Mas acima de tudo, combina com este casaco arco-íris muito maneiro. É tão fofo, eu gosto. Ok, temos mais três saquinhos. O que será que vamos encontrar neste aqui? Oh, cintilante! Vamos tirar o plástico extra. Pessoal, é uma saia! É tão bonita e eu gosto totalmente dessa renda aqui. Aposto que vai ficar bem na Piper Prim. Mas não tão bem quanto esta peça. Eu queria experimentá-la, mas fiquei meio preso. Deixe-me ajudar você, Sammy. Olhem só isso, amigos. É tão...
tão fofo. E tem este gatinho sentado no arco-íris. Oh, é como um sonho. E eu gosto muito destes cordões do arco-íris em todas as mangas. Parece tão incomum. Você está certo, Sammy. Eu sinto que cada surpresa é mais fantástica do que a anterior. O próximo saquinho... Uau! Tem algo ainda mais brilhante aqui dentro. Precisamos desenrolá-lo. Macacos me mordam, é um vestido magnífico! Ou, devo dizer, um vestido de baile. Que lindo! São tantas saias em tantas cores! O vestido é muito cintilante e muito bonito. Ok, abra isto, Su! Aqui vamos nós. Ei! A caixa está vazia! Onde está a boneca? Oh! Sammy, acorde! Estamos no meio da sessão de abertura. Por um segundo, me pareceu que havia mais saquinhos infláveis na caixa. Aqui estão eles. Quer estourar? É melhor eu ir buscar um biscoito. Como quiser, Sammy. E eu não vou limpar isto. Ah, claro que não. Suzy! A propósito, pessoal, dessa vez o confete é menor. De qualquer forma, vamos dar uma olhada dentro deste saquinho de urso. Oh, tem mais saquinho surpresa! Eba! Oh, e mais! Ou eu acho que eu tenho que limpar aqui um pouco antes de abrir esses carinhas. Ah, não há nada melhor do que ter algo doce no meio do dia. Uau, Su! Você encontrou tantos saquinhos! Vamos abri-los! Vou concordar em dividi-los. Legal! Em troca de 3 biscoitos. Ótimo! Vou pegar algo do esconderijo. Ok. Enquanto isso, vamos ver o que temos aqui. Vocês estão prontos, amigos? Estou tão entusiasmada! Uau, pessoal! Olhem essas botas coloridas com estampas de leopardo! Elas têm calços e saltos para tornar nossa Piper Prim ainda mais alta! Legal! Suzy, sinto muito, mas é tudo que eu tenho! Oh, ok, Sammy. Então eu também sinto muito, mas você só pode ficar com este saquinho. Negócio fechado! Querem ver um truque de magia, amigos? Então fiquem atentos! E... hop! Confira estes chinelos! Os gatinhos coloridos são tão fofos e peludos! Oh, eu quero um par pra mim! Estou feliz que você esteja se divertindo, Suzy! Gostaria de encontrar algo mais espetacular do que isto! Do que você está falando, Sammy? Essa escova de cabelo é muito bonita! Na verdade, é tão grande que eu também posso usá-la! Mas isso não é justo! Eu exijo mais uma tentativa com outro saquinho! Ok, senhor! Escolham pra você! Muito bem! Este aqui parece promissor. Eu vou encontrar algo melhor do que você aqui dentro. Vamos ver. Alguma ideia sobre o que há dentro deste aqui, pessoal? Vamos ver. Uau! Estes são verdadeiros óculos de gatinho. Eles também são tipo arco-íris, é claro. A Piper Prim vai arrasar nesses. E eu tenho mais um saquinho. Veja só esses sapatos incríveis que eu encontrei. Você também achou sapatos? Tinha certeza que minha surpresa seria mais legal que a sua. Oh, não fique chateado. Acho que devemos chamar isso de empate, porque ambos os pares são incríveis. Estou certa, pessoal? Olha, estas sandálias bonitas com uma inscrição de perfeita aqui. E gatinhos muito bonitinhos nas costas. E eu gosto muito que sejam de cores diferentes. E estes são sapatos de gatinho brancos com lindas fivelas arco-íris. Oh, eu não consigo parar de olhar para eles. Muito bem, Su. Todos esses itens de moda são igualmente legais. E agora é hora de conhecer sua dona. Então devemos fazer isso. Uau! Essa é a nossa fantástica Piper Prim. Vamos dar uma olhada mais de perto nela. Oh, ela parece tão doce com estes olhos grandes e sobrancelhas longas. E o cabelo dela com um leve toque roxo é muito bonito. Aqui está a melhor parte. Os braços e pernas podem se dobrar. Podemos colocar a Piper Prim para, digamos, uma sessão fotográfica vestida como uma princesa com seus maravilhosos trajes. Na verdade, eu vou tentar vesti-la agora mesmo. Sammy, vai me ajudar? Aqui está, Su. Obrigada. Não se esqueça dos óculos. Ah, e disto também. Ah, ok, ótimo. Agora é hora de vestir nossa boneca. E voilá! Ah, eu realmente gosto de como essa roupa fica nela. A Piper Prim parece tão aconchegante. Uau! Esse visual é perfeito para uma noite de cinema em casa com pipoca. Enquanto isso, eu troquei a roupa dela. E aposto que agora ela está super quente. Uau! Há tantas cores nessa roupa, mas ainda assim ela parece doce. Eu gosto muito. E agora, vamos a algo romântico. Abra caminho, Suzy. Eu gostaria de captar esse meu gosto para as futuras gerações de slime. Uhul!
Ah, Piper Prince, seu cabelo está perfeito. Vou fazer tantos penteados pra você. Está tendo tempo de sua vida, Suzy. Oh, Sammy, o que você está fazendo? Agora que conheço o feitiço perfeito, eu posso fazer todas as bonecas na Naná Surprise maiores. Espere, Sammy. Eu não quero te decepcionar, mas seu feitiço não funcionou de fato. Tudo aquilo foi apenas uma brincadeira. Sinto muito. Hã? Oh, então, eu não sou um feiticeiro? Não sou tão bom assim? Ah, vamos, anime-se. Você é ótimo. Você é o slime mais espetacular do YouTube. Não, do mundo inteiro. Eu sinto-me lisonjeado. Pelo menos a minha magia não me decepcionou durante a sessão de abertura. Amigos, foi muito bom estar com vocês hoje. Inscrevam-se em nosso canal para encontrar mais vídeos de bonecas na Naná Surprise. E não se esqueçam de apertar o botão do sininho. Estamos planejando surpreendê-los com uma nova sessão de abertura em breve. Acreditem, vai ser imperdível. Tchauzinho! Então, me diga o que aconteceu quando eu pensei que estava fazendo mágica.